Você já se sentiu pequeno demais para ser visto? Já caminhou por um lugar onde os risos não eram celebração, mas sentença? Onde cada olhar pesava como uma pedra, onde cada palavra vinha como vento frio cortando a pele? Há dores que não fazem barulho, dores que não deixam marcas no corpo, mas rascunham cicatrizes dentro da alma. A dor de ser subestimado, a dor de ser chamado de inútil, a dor de ser reduzido a um rótulo, lento, bobo, dispensável. E ainda assim, no meio desse deserto de vozes duras, existe quem escolha sorrir. Sorrir não por ignorância, mas por coragem. Sorrir porque sabe que o valor não mora no aplauso, mas no propósito. Esta é a história de um ser pequeno aos olhos do mundo, mas grande no que carrega por dentro. Se você já foi o último da fila, se já conheceu a sombra do deboche, se já ouviu um "você não serve" ecoando por dentro, talvez esta história seja a mão que você tanto espera. Uma lembrança de que o ouro quase sempre nasce do barro e que a graça gosta de morar naquilo que a pressa desdenha. Havia um campo amplo, onde a relva se inclinava como quem faz reverência ao vento, e o sol derramava um dourado paciente sobre tudo. Ali, entre muros de pedra e silêncio de tardes compridas, viviam animais de toda espécie. Viam-se cavalos de peito aberto, sempre soberbos do galope, galos que vestiam a manhã com vozes de trombeta, vacas de olhar preguiçoso e passo vagaroso, que acreditavam alimentar o mundo com sua presença, cães vigilantes, orgulhosos da coragem, e aves repletas de cor, decoradas pela vaidade de suas penas. E havia também um burrinho, pequeno de pelo simples, orelhas atentas e um sorriso que nunca se quebrava. Não era um sorriso largo, dessas risadas que espantam o medo. Era um sorriso manso, breve, como um fogo sereno que se recusa a apagar. Riam dele. Riam como quem aprende cedo a medir o valor pela velocidade e pelo brilho. "Burrinho, para que serves?" perguntavam entre risos e estalos de língua. "Não corres como o cavalo, não cantas como o galo, não és vistoso como o pavão, não assustas como o cão." O deboche fazia coro com a tarde. Vinham frases afiadas, comparações injustas, piadas repetidas. O burrinho escutava e, estranhamente, permanecia alegre. Não era alegria de quem não entende, era a paz de quem compreende mais do que mostra. Ele mastigava o capim, tomava água sem pressa e de vez em quando levantava os olhos como quem contempla algo que os outros não veem. Havia um brilho discreto no olhar, um segredo que dançava ali dentro como uma vela numa capela antiga. Os dias passavam e com eles a necessidade de se exibir. O cavalo cortava o campo em 4 tempos, exibindo músculos e poeira. O galo subia nos muros para anunciar suas vitórias sobre a madrugada. O pavão abria a cauda em círculo perfeito, pintando o ar de orgulho. Cada um proclamava o que sabia fazer, como se a vida fosse um desfile de talentos e a eternidade um júri severo. O burrinho permanecia. Não corria, não cantava, não abria leques de cor. Caminhava. Suportava pesos pequenos, se preciso. Acompanhava sombras. Amava o simples e, acima de tudo, guardava um silêncio que parecia fazer companhia a algo sagrado. Os risos não se contentavam em ser apenas risos, queriam se tornar lei. E a lei do campo, naquele tempo, era a lei do visível. Mostre-me tua velocidade e eu direi quem tu és. Mostre-me tua plumagem, tua voz, tua força e te darei um lugar. O que não se podia medir, negava-se. O que não se podia aplaudir, escondia-se. E uma criatura que apenas mastigava capim, que tinha orelhas longas e olhar manso, era quase um convite à zombaria. Alguns o chamavam de tolo, outros de peso morto do pasto. Havia quem dissesse: "Esse aí nasceu para carregar o que os outros não querem e nada mais." Curioso como a ignorância se fantasia de sabedoria quando encontra plateia.
Mas o burrinho não recolhia a dor, ele a convertia em silêncio. Não um silêncio de quem cede, e sim de quem confia. Ele olhava o horizonte como quem conversa com uma promessa. Trazia uma serenidade que incomodava, porque desmentia a lógica do campo. Se todos diziam que ele não valia, por que razão ele parecia tão inteiro? Talvez porque a verdade, quando é verdade, não precisa gritar. Talvez porque aquilo que o tempo escolhe honrar, primeiro o mundo tenta ridicularizar. E o burrinho seguia, simples e pleno, como quem sabe que toda semente é primeiro pequena, e só depois é árvore. Num desses fins de tarde, em que o ouro do sol parece querer ensinar o campo a ser eterno, os animais se reuniram. Vieram todos, o cavalo inflado de galope, o galo com peito de trombeta, as vacas pacientes como relógios antigos, o pavão vestindo a vaidade como manto de rei, os cães em semicírculo de guarda e até as aves menores, que se organizaram nos galhos para ter melhor vista. No centro, o burrinho. Ele não foi convocado por convite, foi puxado pela curiosidade alheia. Riram antes de falar. Há sempre risos que anunciam o que virá de pior. Burrinho, disse o cavalo, abrindo cada sílaba como quem mastiga um capim de orgulho. O que você já fez na vida? O galo bicou o silêncio para sublinhar a pergunta. Conte-nos, criatura do pasto, que glória te pertence? O burrinho levantou o rosto com a mesma placidez com que bebe água. Não havia ferida em seus olhos, não havia raiva, não havia necessidade de vingança. Havia memória, uma memória tão suave que parecia percorrê-lo como um rio claro. Ele respirou, e o campo pareceu respirar junto. Só então, com a voz que nasce daquilo que não precisa provar nada, falou. Mas naquele instante, antes que as palavras chegassem por inteiro, o vento se levantou como quem chama testemunhas invisíveis. As folhas sussurraram. Os cães, ainda que valentes, amansaram o latido num respeito que não lhes era comum. E alguma coisa impalpável, dessas que a gente só reconhece quando o corpo esfria por dentro, passeou por entre os presentes. O burrinho, ainda sorrindo, passou a língua no canto do lábio, como quem arruma um texto antigo na boca, e começou. Antes que sua voz preenchesse o espaço, ele olhou ao redor e viu o campo com uma ternura que nenhuma humilhação havia corroído. Lembrou-se de um caminho de terra batida, de passos lentos, de poeira levantando como incenso ao sol. Lembrou-se de mãos simples pousadas sobre sua crina, de um peso que não era peso, de uma presença que ensinava as pedras a ficarem dóceis. Lembrou-se de uma cidade que acordava num alvoroço diferente, de folhas de palmeira, abrindo o chão como um tapete improvisado, de vozes que não riam, cantavam. Havia alegria, havia lágrimas, havia algo como uma festa que reconhece aquilo que o mundo, por pressa, costuma não perceber. O burrinho sorriu de novo, não para o deboche, mas para a lembrança. Era a mesma alegria de sempre, porém, desta vez, vinha acompanhada de algo que, se tivesse nome, talvez se chamasse reverência. Os animais, ainda ansiosos por uma piada nova, não entenderam o silêncio que se formou. O cavalo, impaciente, bufou. O pavão sacudiu a cauda, ofendido com o protagonismo de um bicho que a natureza não pintara com vaidade. Então, perguntou o galo, querendo que a frase riscasse o ar como esporão. O burrinho assentiu com a cabeça como quem diz, agora. E sem aparatos, sem clarins, sem fogos de artifício, ofereceu a resposta mais simples, mais funda, mais luminosa que aquele pasto já ouvira. Mas a resposta, embora breve como um suspiro, carregava mundos. E antes que ela fosse entregue por completo, houve um breve desvio do tempo. Um intervalo em que tudo pareceu se lembrar de quem é. O vento parou no meio do gesto. A tarde segurou o ouro na palma da mão. Até as sombras pareceram se compor melhor, como coros que tomam seus lugares antes do primeiro acorde.
O burrinho ergueu um pouco mais o rosto e a luz encontrou nele uma casa. Então ele disse, e sua voz não era grande, mas foi o bastante para tocar o que precisava ser tocado. Só carreguei Jesus. As palavras saíram mansas, mas não houve ouvido que não as sentisse como um trovão. O riso que antes enchia o campo se partiu no ar como vidro trincado. Cada animal, um a um, foi abaixando os olhos, como se de repente enxergassem, pela primeira vez, o que sempre esteve diante deles. O burrinho não se exaltou, não buscou vingança, não devolveu humilhação. Ele apenas ficou ali, firme, com aquele mesmo sorriso calmo de sempre. Mas agora havia um silêncio em volta dele que não era mais desdém. Era respeito, um respeito que nascia não do medo, mas da revelação. Ninguém soube o que dizer. O cavalo, acostumado a ser símbolo de força, sentiu o peso de sua própria vaidade. O pavão, dono de cores e posturas, percebeu que nenhuma pena sua brilharia como aquela simplicidade. O galo calou-se e pela primeira vez entendeu que o nascer do sol não dependia do seu canto. Os cães abaixaram o focinho, as vacas pararam o mastigar. E o campo, aquele mesmo campo que tantas vezes ecoara zombarias, agora respirava como um templo. Era como se o vento, em reverência, tivesse decidido se curvar também. O burrinho olhou para todos, não com orgulho, mas com compaixão. Ele sabia que o que havia vivido era maior do que palavras poderiam conter. Porque não se tratava apenas de carregar Jesus no corpo, era sobre tê-lo carregado na alma. Ele lembrava da poeira subindo sob seus cascos, do murmúrio do povo, dos galhos balançando no alto, das vozes que gritavam «Hosana!» e de um homem de olhar sereno que, mesmo sabendo do peso da cruz que o esperava, caminhava em paz. E ele, o burrinho, havia sido escolhido para aquele instante, escolhido não pela força, nem pela beleza, nem pela velocidade, mas pela mansidão, por algo que o mundo raramente valoriza, mas que o céu reconhece de longe. Enquanto ele recordava, o campo parecia se encher de um brilho que não vinha do sol. Era um brilho diferente, como se a lembrança de algo sagrado tivesse atravessado o tempo e pousado ali. Os outros animais começaram a entender o que aquele pequeno burrinho sempre soubera, que grandeza não é estar acima dos outros, mas estar disposto a servir, que o verdadeiro valor de alguém não se mede pelo quanto é admirado, e sim pelo quanto se entrega, que há missões silenciosas que mudam o mundo sem precisar de palco, aplausos ou reconhecimento. O cavalo, que tantas vezes se vangloriara de carregar reis, percebeu que nunca carregara um rei assim. O pavão compreendeu que sua beleza nunca inspirara ninguém a se ajoelhar. E o burrinho, aquele ser simples, invisível e humilde, havia levado em seu lombo o maior símbolo de amor que o mundo já conheceu. O pequeno havia carregado o infinito e agora todos sabiam disso. E o que antes era motivo de riso virou reverência. O que antes era desprezo virou lição. O burrinho, sem perceber, havia se tornado um espelho, onde todos se viam menores e, paradoxalmente, mais humanos. Naquele dia, o campo aprendeu algo que as palavras custam a ensinar, que Deus gosta de escolher o improvável, que o céu se move na contramão das aparências, que o que é pequeno aos olhos da terra pode ser imenso aos olhos do alto. O burrinho voltou ao seu canto, mastigando o capim de sempre, com o mesmo sorriso de antes. Mas agora, o silêncio ao redor não era de indiferença, era de respeito. E cada animal, ao passar por ele, o cumprimentava com um aceno discreto, uma pausa breve, uma gratidão muda. O burrinho, porém, não esperava reconhecimento. O sorriso que carregava era o mesmo que tivera antes de tudo, porque quem entende seu propósito não precisa de aplauso, precisa apenas de fé. Ele sabia que sua grandeza não estava no que os outros viam, mas no que ele havia vivido, no privilégio de ter sido instrumento, ainda que por um instante, da passagem de algo divino.
E talvez fosse por isso que sua alegria nunca se quebrou, porque vinha de dentro de um lugar onde o riso dos outros não alcança. Com o tempo, as gerações mudaram e aquela história virou lenda. Diziam que em dias de sol forte, o campo ainda guardava o eco dos passos daquele burrinho. Alguns afirmavam que a grama onde ele pastava crescia mais verde, como se tivesse herdado algo da luz que ele carregara. Outros contavam que nas noites de lua cheia, quando o vento soprava de um jeito manso, dava para ouvir o som de cascos lentos e firmes, como se o tempo insistisse em lembrar. O simples continua a carregar o sagrado mesmo quando o mundo esquece. E assim, a história daquele pequeno animal se espalhou, não como fábula, mas como lembrança viva de que não é o tamanho do corpo que importa, mas a pureza do coração que o move. E cada vez que alguém, em qualquer lugar, se sente pequeno demais, inútil demais, esquecido demais, há algo invisível que sussurra no fundo da alma. Não importa o que digam, continue sorrindo. Um dia, o céu vai precisar de você também, porque há missões que nascem no silêncio, há grandezas que caminham descalças e há burrinhos que, sem saber, carregam Jesus todos os dias, nas costas, nas mãos, nos gestos, no amor. E se um dia te perguntarem o que você já fez na vida e te julgarem por não ter troféus ou aplausos, respira fundo e lembra, não é o que o mundo vê que define o teu valor. Às vezes, os olhos humanos não conseguem reconhecer o milagre que anda ao lado deles. Mas Deus vê, Deus sabe, e no fim é isso que basta.